Fala rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Bem-vindo aqui a mais um vídeo do canal Play Sound Bom, hoje é o seguinte, eu já quero mostrar aqui três coisinhas top que eu achei aqui No meu ponto de vista, três relíquias, né? não são sucatos porque eles estão funcionando Eu peguei funcionando, a gente só precisa fazer uma caixa para colocar eles Três trigêmeos, na verdade eles foram recondicionados já, não são original mais E um deles está diferente, é um deles ali está diferente, é o mesmo produto mas ele tá com uma carinha ali um pouco mudada, um pouco diferenciada dos outros 12 já vou mostrar já para vocês e outra coisa galera que eu não sabia que valia tanto era esses radinhos usados, esses radinhos da Pioneer antigo que a gente está juntando aqui a gente está fazendo uma loucura aqui para arrumar esses rádios não sei se vocês estão acompanhando o canal do Joe aí que é, já conseguiu várias sucatas top, várias relíquias top aí da Pioneer claro que os rádios que ele conseguiu é bem mais top que o meu e exige um pouco mais de financeiro também, tá? Então eu não tenho intenção de investir em rádio caro. Eu vou comprando aí os baratinhos que vai aparecendo. Para vocês terem uma ideia, eu comprei três rádios aqui, paguei 160 nos três, tá? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Esse mais novinho eu paguei, acho que foi 50. Esse segundo aqui, 60. E esse aqui, ó, 50 também, tá? Vou mostrar aqui para vocês, para vocês verem que não é mentira, galera. Tá Até o anúncio aqui, ó. Que eu comprei ontem. Esse de baixo aqui, ó. E eu não sabia que valia tanto dinheiro esses radinhos antigos. Aqui, ó. Ó, eu tava conversando com a moça aqui, ó. Ela anunciou: 50 reais, tá vendo? Vamos ver detalhes aqui, ó, pra vocês verem. Olha lá, o radinho aqui, ó: 50. Cinqu... Ô oh, caramba! 50 reais, tá vendo? Ó, 50 conto, Eu já fui lá, rapidinho, já comprei porque essas oportunidades a gente não pode perder porque é difícil você achar um radinho antigo conservadinho por 50 reais geralmente os caras pede 150 esses modelos que já vi por 150 e me ofereceram r$ 170 reais nesse aqui ó que é o dh346 que é o 346 dh346 esse modelinho aqui o cara me ofereceu r$ 170 reais, mas eu acho que não é hora de vender tá eu, eu falei para Joe aí que se caso eu fosse vender ele seria a primeira opção aí, então eu resolvi não vender, nem que eu venda mais barato para ele, mas eu dei a opção para ele aí. Eu falei que não era a hora de vender, que eu não estava com intenção de vender por enquanto, mas se caso eu fosse vender, eu ia dar a preferência para ele, tá? Bom, outra coisa que eu queria falar para vocês, é... eu quero deixar na descrição aí o contato de um parceiro, Lucas Cedez, galera. É, eu conversei com ele. Pra, pra mim é excelente isso aí, porque eu não gosto de baixar música, eu sou ruim para baixar música, quando eu baixo 10, 20 músicas lá no meu PC, na hora que eu vou ver eu já apaguei tudo de novo. Eu sou muito ruim para baixar música, galera. Né? Não gosto de baixar música, não tenho paciência de ficar lá escutando as músicas, selecionando, ver qual música que eu gosto. Às vezes eu baixo lá, gravo no pendrive, daqui a pouco eu perco o pendrive, eu apago do computador, porque o meu computador é SSD e tem pouca memória. Então, para mim usar fazer os vídeos eu acabo pagando tudo e nunca tenho música para testar som aqui, uma música legal para mostrar para vocês. Então eu vou deixar o, o WhatsApp dele na descrição e vou deixar o Instagram dele na descrição, caso vocês quiserem entrar em contato com ele. Ele manda aí 16 GB de música por e-mail para vocês, atualizada e sempre está atualizando e você pode estar tá fazendo essas atualizações com ele e, e não perder tempo aí em ficar baixando música, tá? Ele cobra muito barato, eu acho que compensa, galera. Eu acho que Negócio compensa para mim, pelo menos que não tenho paciência, não tenho tempo a ficar na, no computador baixando música. Para mim é excelente pagar lá o, o valor que ele cobra, que é bem barato. Eu vou deixar o contato dele na descrição. Então, Lucas CDs, beleza? Bom, rapaziada, então o, os três mosquiteiros aqui que eu quero mostrar para vocês: ó, dá uma olhada, Piner e MPP, galera. já até testei os três aqui para ver se tá funcionando. Na verdade, eu testei sem caixa, só liguei ele no rádio aqui para ver se não tava raspando nada. Aparentemente não tá raspando. Aparentemente nenhum dos três está raspando. Bom, e como eu não faço caixa, né? No, não estou fazendo mais caixa, tô correndo de caixa, galera. Então eu vou pedir para fazer uma caixa. Vou pedir para um cara bom aqui, um profissional aqui, tipo de Olson. O cara faz umas caixas top também. Pedi para fazer uma caixinha para três. Na verdade, estou pensando em fazer para dois, só, porque eu prometi passar um para um parceiro meu. Ele quer montar uma caixinha com um falante de 10 então eu acredito que eu vou fazer uma caixinha só pra dois e passar um pra ele. Acho que eu vou passar esse aqui que tá diferente, ó. Tá com a borda um pouco maior. Esses dois aqui vocês veem que a borda é um pouco menor, ó. Então eu vou passar esse aqui que tá diferenciado pra ele. E esses dois aqui que tá parecido, tá igual. Eu vou montar numa caixinha pra gente ver esses bichinhos tocando. Ele toca muito, esse falantinho toca da hora, galera. E aqui, galera, ó. Vocês viram aqui que eu tô fazendo mais uma obra aqui, ó. A gente tá lacrando a parede. Vocês viram como que era ali? Aqui tinha mais uma porta, lá tinha uma janela. E eu tô lacrando. A gente vai fazer que nem fez no forro aqui, tá vendo? Vai vedar tudo. Aí depois a gente vai lixar e pintar. Beleza? Vai ficar que nem uma parede normal. Ali em cima ele vai deixar um vão, porque eu tenho a intenção de fazer um negócio ali para pôr uns, umas luzes ali, um LED, alguma coisa ali pra enfeitar, tá? Então vai ficar fechado até lá, ó. Só essa coluna aqui que vai ficar de fora. Aquela coluna lá, aquela coluna lá vai ficar de fora e aquela ali vai ficar para fora. O, a porta a gente vai fechar também, tá? Tem as placas aqui, ó, que a gente vai utilizar ali. E depois que passar a massa, passar o, o gesso aqui, de, tampar todos esses vãozinhos, esses buracos, eu acho que vai ficar bacana. Bom, então esses são os três mosquiteiros que a gente achou aqui. Pra vocês que conhecem aí, sabem que esse falantinho é muito bom, muito top esse falantinho. E diz aí que vocês achou, galera, da, do novo exemplar aqui, ó. Do Spiner tá Então já mostrei esses dois pra vocês A gente já fez até o teste dele Opa, caiu a moldura aqui galera A gente fez até os testes dos dois E agora eu peguei esse aqui ó Por 50 conto E esse aqui galera é modelo chinês ó, Fabricado na China Dá uma olhada aí ó. Made in China Não sei se a câmera vai focar muito perto Ela não foca, a GoPro não foca de muito perto Tá vendo? Made in China ó. Fabricação 2004 em bom estado o radinho também galera a minha intenção é fazer um expositorzinho e deixar todos eles ligados e completando fazer um expositorzinho aí com uns 10 buracos aqui mais ou menos, 10, 12 buracos e completando cada buraco, cada lugar com um exemplar diferente apesar de não ser um modelo assim tão desejado mas é um radinho bem conservadinho um radinho antigo bem conservadinho que vale a pena ter na nossa coleção aí, beleza? Bom rapaziada, então esse é o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado do vídeo aí. Se gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal. E não se esqueça de entrar em contato com o Lucas aí. para você estar recebendo atualização de CD. 20 reais você paga lá e recebe uma porrada de música lá. Não tem trabalho nenhum para poder baixar. E todo mês ele tá fazendo atualização, beleza? Então esse é o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado aí do vídeo. Se gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal. Forte abraço rapaziada!